Manaja, tá. Vou mudar de cesárea aqui. É que tu sabe. Galera, consegue? Quando eu boto ali galera, consegue? É, mas boa. Aí se eu botar varicho, eu meto a macho. Mas que se vê nisso, pô? Abbiamo la prima, seconda e terza, abbiamo la terza. Tutto calzo, guarda. A cicata la BS.